Salve, salve, rapaziada opressora do Ares JA, tudo bom? Aqui é o Ares e mais uma campanha monstruosa, alucinante e destruidora aqui com Rimiar. Então, o que acontece, rapaziada poderosa? No último vídeo, conquistamos aqui, entramos em guerra com a Garamantia, chegamos aqui em Algila e tiver para prosseguir, né? Mandei meu espião para ver o que estava acontecendo. E qual a minha surpresa quando eu vejo que foi tudo aqui destruído, não sobrou nada nem ninguém. Altamente destruidor, altamente opressor. Algo assim absurdo. Então, rapaziada, o que acontece? A gente tá aqui nessa vitória aqui alucinante aqui nessa mudança aqui drástica do destino da campanha e olhando com certo receio o que que os Sassânidas vão aprontar aqui nessa campanha. Então, o que acontece, gente? Eu queria pedir para você assim, se inscrever no canal, acima de tudo, e assinar a petição pro Total War em português, rapaziada. É essencial, é importante, é opressor que você participe dessa luta aqui da comunidade BR para ter os próximos jogos de Total War em português. É só assinar a petição, é o primeiro link na descrição do vídeo. Então, a gente está prosseguindo aqui a campanha. A gente vai dar um upgrade em Zafar e Axum, que são cidades essenciais para a defesa do território. E dar o upgrade necessário também nas áreas vizinhas e circundantes, né? Não adianta sonhar. Rebelião na Líbia, como imaginei. Situação ficando altamente complexa. Deixa eu ver o que pode acontecer aqui. Tem uma outra região, Zabir. Vamos dispersá-los. O que acontece? O negócio tá ficando bom. Vamos deixar acontecer, né? Vamos ver se você consegue arrumar uma esposa aqui em Yathrib. A situação também tá sob controle. Aqui também. É, rapaz. Se tiver ferro, né? É, o negócio tá ficando bom. Subir 2.500. Subir aqui. Sanitation. O negócio tá ficando bom. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nessa área. Ih, rapaz, começou a revolta. Vou deixar a revolta crescer. Afinal de contas, a treta tem que ser bem montada, né? Aqui, dá uma subidinha aqui, né? Péssimo casamento que esse meu amigo aqui fez. Mas é a vida, né? Gente, cara, o que aconteceu na Europa? O que aconteceu com o Império Bizantino, rapaz? Não, não, os caras foram amplamente arrasados. A guerra nem chegou no padrão. Porra! Ares, os caras já foram arrasados. Os Sassânidas e o seu clube de ouro deram uma opressão mesmo forte, hein? Isso é ruim. Ruim para quem quer se opor aos Sassânidas, né? Porque o cara foi rejeitado de novo, brother. Esse cara não vai casar mesmo. Gente, o que aconteceu, rapaz? Os alanos ocuparam essa área. Que isso, filho? Deteriorando. Notória.
Décimo primeiro, né? E nós estamos em décimo. Não conseguimos nada, né? Mas subimos a comida, isso é bom. Subiu os centros. E a tribo aqui. Subiu aqui em 70. Bazar. É, rapaz, o negócio tá bom. Que a questão do bazar também ficou boa, né? Deixa eu fazer os esquemas aqui básicos. E só tá crescendo mesmo essa formação minha. Será que eu tô meio receoso dos Sassânidas tentarem uma graça, né? Começar a puxar o saco dos caras, evitar o conflito aberto, evitar tudo, porque se vier a tempestade que eu tô aguardando, sei não, hein? Não vai dar pra gente não. A Etiópia já foi judaizada, rapaz. Judaizada, que palavra é essa? Não existe essa palavra. Eles nos cercaram. Zafar. Vamos investir em comida, rapaziada. Vai ganhar 70 de comida, né? Vamos nos precaver deles. Come, my friend. Speak. Dá um There are men presentinho. of words, and so serve our peoples with honor. Dá um gás, vai dar um improvement. O negócio tá meio opressor, né? Mas a gente consegue forçar essa galera a fugir. Deixa eu ver aqui. Rapaz, o esquema aqui ficou forte mesmo, hein? É. Vamos forçar o combate com eles. Eu tenho muito mais cavalaria, né? Isso vai ser bom pra mim. Eles estão trazendo Spearman, Legionário. Putz, grela. Ah, agora sim. E vamos. Olha que campo maneiro, cara, que vai acontecer o combate. Abu Kariba.
E vamos marchando. Men flee the field of battle. This is a shameful display. Pega todos. Ótimo. Você vem para cá. Conseguimos vencê-los. Que isso, moleque? Não, vamos pelo menos borrar isso melhor. Acabou mesmo. Razão aí da nossa existência, né? Então vamos forçar a barra. E vamos ver o que vai acontecer aí. Já tá montado aqui, né?
dar uma olhadinha aqui na Etiópia. A Etiópia tá bem montada, né? Próximo turno vai dar algum pada. Deixa eu ver aqui o que, que tá acontecendo aqui. O judaísmo total, 70%. Aqui na Líbia o judaísmo tá crescendo. O judaísmo, né? A outra, né? Aqui na Líbia a gente vai ter que fazer um... Arábia Magna, o judaísmo tá alucinante. Infelizmente tive que deixar mesmo. Não pude investir pesado no que eu queria. Rapaz, o que aconteceu com o Império Bizantino de outrora, hein? Totalmente esmagados, totalmente surreal, totalmente aniquilado. Não houve nada, rapaz, que pudesse ser feito para evitar a decadência dele, né? Mas é aquilo. Pelo menos foi bom para mostrar que precisamos de um resultado mais efetivo, né? Essa vitória aqui está sendo temporária, esse território aqui está sendo temporário para gente. A gente não pode imaginar que isso aqui é o suficiente. Deixa... Não, depois de esmagar o exército, vocês querem paz? Não. Que paz, rapaz? A gente vai partir pra cima deles. Vai você mesmo. Houve a sucessão. Você virou o novo rei. Corre um pouco mais rápido. Rapaz, o negócio ficou ruim mesmo. Ótimo, esmagamos. Bom resultado. Silva 7 de judaísmo, né? Vou perder 50 de comida. Deixa eu ver se no próximo turno. O judaísmo tem 3, rapaz. É o último do último. O judaísmo tem 41%, ainda está crescendo. Os outros todos caindo. Ih, rapaz, nós temos tudo aqui, ó. Judeus, pagãos, zoroastras, grego, cristão, cristão oriental, paganismo. Rapaz, o negócio tá sinistro mesmo, hein? 31 mil. Cinquenta. Perder 3-2. Largue City. Excelente.
bom, assim, o resultado está sendo bom, né? Conseguimos manter esse padrão aqui que eu tava. Avançar um pouco mais o que eu não tinha. É aquilo, né? A gente está só se preparando para evitar um ataque surpresa aí dos Sassânidas, né? Mas é aquilo, a gente está lutando já pensando em como evitar, rapaz, essa sucessão de destruição. E agora? Qual surpresa nos aguarda agora essa campanha? Ih, rapaz, a Líbia foi cercada. Mais uma facção. E dessa dá pra ganhar deles. Mas eu vou declinar, que eu vou fazer o seguinte: levantar um exército aqui. Royal Barrack. Elite Nubian. Dois turnos. Instalamos e recrutamos. É aquilo, né? Essa inatividade das tropas que não faz as coisas fluírem do jeito que tem que fluir, né? Infelizmente, isso não está fazendo as coisas funcionarem. Agora a gente vai fazer o mínimo, né? E qual seria o mínimo? Porra. Ir pra África fazer uma treta. Deixa eu ver se eu consigo agora. Rapaz, o negócio ficou feio mesmo, hein? Decimation. Sinais do trespassing. I greet you in my master's feared name. Speak in honesty, and you will be answered likewise. Os caras não querem aceitar nada.
greet you in my master's feared name. Speak. I greet you in my master's feared name. Speak in. Oferecer um presentinho aqui de 8 dilmas. Acesso militar. O negócio tá ruim mesmo, hein? Excelente. É, agora é movimento total de repressão, né? Será que eu consigo forçar a barra? Deixa eu tentar forçar a barra aqui. Se eu conseguir, porra, vai ficar muito bom. Mais um atrito. Reparo total. Traz esse cara pra cá. Negócio lá na Líbia tá meio complexo, hein? É, rapaz, olhar para essa situação tá me deixando meio agoniado. Aquela construção ali salvaria a minha. Salvaria a minha lavoura, né? Mas. O preço, será que compensa? Chegamos aqui. É, rapaz. O judaísmo é o que mais cresce. Chegou em 35. Espião. Aqui a gente vai puxar um espião. Cara, excelente. Cara, vai ficar maciço essa aqui para o próximo vídeo. Mas não vai ser só com essa galerinha, não. Vou trazer mais
A galera é mais opressora. On the move, my lord. E vamos ver se a gente... dá a machada final. My lord. É, rapaziada, eu vou parar o vídeo por aqui. E semana que vem a gente já vai ter aquela batalha opressora ali pelos... resultado final desse jogo. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Mandar um forte abraço para cada um de vocês. É isso aí, rapaziada. Fui!